A senhorita Jennifer já está na linha, senhor. Vou transferir. Você já vai? Já. Ai, não seja má, Ana Letícia. Poderia atender os telefones enquanto levo os senhores até a contabilidade. É que eu... Ah, tá bom. Pode ir. Não se preocupa. Vai. Venham comigo, por favor. Vai. Também tô com saudade, meu amor. Escuta, já começou a procurar o vestido de noiva? Bom, tá. Eu sei que não marcamos a data do casamento, mas... Eu quero muito que nos casemos o quanto antes. Eu tô com muita saudade. O seu tio sabe que você fica escutando as ligações dele? Não se mete comigo, Isaac. Vê se me esquece. Pelo seu próprio bem. Sé que se puede.